Fechou ali, tudo certinho. Ixi. Oi, ai, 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 ai. Ali no mecânico que tá mexeu no carro. Mas não ficou bom não. Tá encostando alguma coisa em alguma coisa que faz pop, pop, pop. E é o mecânico do tomate. Se ele não consertar esse pop, pop, eu vou mudar de mecânico. Tá dando. Eu acho que a idade dele tá deixando ele meio lelé. Cheguei lá agora, essa vez, ele, por causa do frio, né? Pra, porque isso é hora de frio e tal, porque o frio, ele não devia trabalhar no frio. Eu digo, mas Toninho, mas cara, o que tá acontecendo? Oxe, antigamente, quando eu abri aqui, eu me lembro disso mesmo. Ele trabalhava só no verão. Aí o que é que ele fazia? Ia pro norte do Paraná, lá por causa dos parentes dele, por causa do pai dele. Ele não ficava no inverno aqui não. Aí disse que agora não ganha dinheiro o suficiente no verão pra ficar o inverno. Eu vi ele meio bravo. Acho que ali é, sei lá. Porque a gente não tem nada a ver, né? Ele cobra, a gente paga e acabou-se. Não tem nada a ver com a gente, né? Ah, 4 e 9, 6 e 19. Rapaz, é uma máfia esse negócio de gasolina, não é? É um caso muito sério. Deus abençoe, abençoe, abençoe. Deus abençoe, meu Pai do céu. Brocas. Corta o mato
Vai. Isso é muito pesado. Oh, Deus. Que esteja de bom humor. Tem ganhando bastante dinheiro. Bom dia, Marcinho. Chegamos. Vou apontar aí. Deu uma saidinha. Valeu.